Olá, meus irmãos, bom dia, boa tarde, boa noite. A paz de Jesus esteja com todos vocês. Meu nome é Maurília, sou trabalhadora do Grupo Espírita Paz. E hoje eu vim participar desse projeto maravilhoso, que é de divulgação do livro Fonte Viva. O Fonte Viva, ele foi ditado pelo Espírito de Emmanuel a Chico Xavier. Hoje eu vim falar do capítulo 159, com o título Na Presença do Amor. Aquele que ama seu irmão está na luz e nele não há escândalo. É do primeiro livro do evangelista João, capítulo 2, versículo 10. Quem ama o próximo sabe, acima de tudo, compreender. E quem compreende sabe livrar os olhos e os ouvidos do venenoso visco do escândalo, a fim de ajudar, em vez de acusar ou de servir. É necessário trazer o coração sobre a luz da verdadeira fraternidade, para reconhecer que somos irmãos uns dos outros, filhos de um só Pai. Enquanto nos demoramos na escura fase do apego exclusivo a nós mesmos, encarceramos-nos no egoísmo e exigimos que os outros nos amem. Nesse passo infeliz, não sabemos querer senão a nós próprios, tomando os semelhantes por instrumentos de nossa satisfação. Mas, se realmente amamos o companheiro de caminho, a paisagem de vida se modifica, uma vez que a claridade do amor nos banhará a visão. Ama, pois, e assim como a lama jamais ofende a luz, a ofensa não mais te alcançará. Saberás que a miséria é fruto da ignorância e auxiliarás as vítimas do mal, nela encontrando o próprio irmão necessidade de apoio e de entendimento. Aprenderás a ouvir sem revolta, ainda mesmo que o crime te procure os ouvidos, e cultivarás a ajuda ao adversário, ainda mesmo quando te estejas dilacerado, porque o perdão, com esquecimento absoluto dos golpes recebidos, ressurgirá espontâneo em teu espírito. Assim como a tolerância parece natural na fonte que acolhe o próprio seio às pedras que lhe atiram. Ama e compreenderás. Compreende e servirás sempre mais cada dia, porque então permanecerás sobre a glória da luz, inacessível a qualquer incursão das trevas. Que beleza, hein, meus irmãos? E esse capítulo 159 me vem muito à mente, que ele vem, tá assim, explicando, tá nos trazendo a máxima que pede Jesus. O maior mandamento que Jesus nos deixou: amai o próximo como a ti mesmo. Quanto às vezes parece impossível, né? Mas Jesus, em sua humildade, na sua singeleza, nesse coração puro, são vários exemplos que ele nos deixa nos seus evangelhos. Um que me vem mais à mente da demonstração desse amor, e que quando queriam apedrejar Maria de Madalena, Jesus apenas com uma frase demonstrou seu amor e mostrou que todos nós somos iguais, que ninguém é melhor e nem pior.
porque aos olhos do Pai somos todos os filhos de Deus. E Deus nos quer da mesma forma, apenas com aquela frase: quem não tiver pecado, que atire a primeira pedra. O quanto isso fez aqueles irmãos que já estavam com a pedra em punho, que essa pedra hoje nos traz o exemplo das palavras. Quantas vezes a gente já subjugamos, já vamos falando, sem ao menos pensar como somos. Não tiramos a trava dos nossos olhos e já vamos querendo, né, tirar a trava dos olhos dos irmãos. E como essa simples frase que Jesus falou fez com que as pessoas recolhessem aquela pedra. E ninguém teve coragem. E é isso que Jesus nos ensina, é isso que Ele quer, que possamos olhar nossos irmãos com os olhos que queremos, que queremos ser olhados, né? E na frase do livro que me tocou muito, é necessário trazer o coração sobre a luz da verdadeira fraternidade, para reconhecer que somos irmãos uns dos outros, filhos de um só Pai. Como somos tão pequeninos espiritualmente e necessitamos deste amor, esse amor de Pai. E com essa fraternidade que vem falando nesse capítulo, é que vamos reconhecer nos irmãos o eu verdadeiro, a sua essência, o quanto daquele irmão está necessitando, na verdade, porque nós também necessitamos. Somos todos uma corrente, cada um é um elo, e nisso, essa fraternidade, essa união, precisa desse amor fraternal, desse amor de irmãos espirituais, para que fortaleçamos, para que possamos trabalhar cada dia mais na disseminação desse evangelho maravilhoso que é de Jesus, para que possamos acabar, né, com as guerras, com as desavenças, que às vezes encontramos até nas nossas famílias carnais, né? Nas nossas famílias que quase encarnamos, porque às vezes a gente não temos essa sensibilidade de olhar nossos irmãos da verdadeira forma que são. E quantas às vezes nós exigimos, né, que os nossos irmãos, aqueles que estão do nosso lado, tenham compaixão da gente, tenhamos compaixão de nós. E às vezes nós não temos coragem de dar o primeiro passo, fazer o mesmo, né? Então, eu acredito que é essa a mensagem que Jesus quer: mais fraternidade, mais amor, para a gente conseguir levar essa máxima para frente, essa máxima de amor que vem nos ajudando a crescer nesse mundo de provas e expiações. Para que sejamos essa família espiritual mesmo, em busca desse nosso desenvolvimento espiritual. E é isso, meus irmãos. Amem os seus próximos, amem seus familiares. Não é fácil seguir o exemplo de Jesus, mas não é impossível, porque Ele já deixou tudo explicado. Só basta termos olhos de ver e coração de sentir. É isso, meus irmãos, que possamos nos olhar com esses olhos de irmãos espirituais, filhos de um só Deus, Deus esse maravilhoso, misericordioso, Pai que só quer nosso bem,
só quer que cresçamos espiritualmente e para que um dia possamos todos estarmos felizes na pátria maior. Tenha um dia abençoado, uma noite abençoada ou uma tarde abençoada. Fiquem com Deus.